O que é dispositivo para o Foucault? Vamos lá então. A gente pode dizer que é um conjunto heterogêneo, quer dizer, uma coisa constituída de elementos de natureza diversa, né? Por exemplo, elementos de ordem linguística e de ordem também não linguística. Pode ser composto por discursos, leis, proposições filosóficas, instituições, edifícios, e que funciona sempre com uma função estratégica, ou seja, organiza relações de poder entre as pessoas, né? Ou, se vocês quiserem ainda, acontece no entrecruzamento de relações de poder e de saber. Exemplos, o campo da sexualidade, né? Então, o campo da sexualidade é atravessado por relações de poder, de saber, envolve elementos de caráter linguístico e não linguístico, atravessa instituições, edifícios, leis, discursos, e eles normatizam um determinado campo, um determinado domínio do saber. Tá bom? É isso.